Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Stranded Alien Dawn, né? Vamos iniciar aqui a nossa terceira temporada, que vai ser uma temporada mais calma, né? Temporada, segunda temporada aí, eu queria observar o quão difícil o jogo estava, sabe? Porque se você joga o jogo em dificuldades normais, você não consegue ter essa visão total. É, o jogo, ele é muito difícil no início, né? E conforme você vai evoluindo, ele vai ficando muito fácil. Em jogos de gerenciamento, isso é meio que normal, né? Você começa, tipo, é o famoso RPG, né? Você começa fraco e termina um deus, né? Mas nesse jogo aqui, especificamente de gerenciamento, na parte de gerenciamento, ele é muito fácil no final, porque não tem desafio algum. O endgame do jogo tá muito fraco, né? Não é que nem, por exemplo, a gente sempre pega o Rimworld como padrão, né, para falar sobre Stranded Alien Dawn. O endgame do Rimworld é extremamente complexo, né, porque as invasões começam a ficar mais inteligentes, começa a cair coisa dentro da sua base, as armas dos inimigos melhoram. Aqui não, aqui é sempre você contra o planeta, né, e o planeta não consegue dar conta. Vocês viram lá que quando libera lá os mechas, lá acabou o jogo. Não, o planeta não consegue mais fazer nada contra você, independente da dificuldade. Então, por este motivo, essa série, essa terceira temporada, ela vai ser um pouco mais focada na parte ali da construção, desenvolvimento. Vamos mexer um pouco mais com os animais, né, com as criações, né? Vamos ver o outro cenário, né, que é um cenário mais de comércio. A gente vai explorar um pouco mais essas mecânicas. Então, se você é o cara que sempre gosta de chegar nos comentários e falar assim: ah, tá muito devagar, ah, tá demorando muito para fazer as coisas, então vai para lá, para a segunda temporada. Certo? Essa temporada aqui é uma temporada mais calma, mais tranquila, que ela também pode acabar a qualquer momento, tá? Eu não vou garantir para vocês que essa temporada aqui vai chegar até o final, vai depender muito, de como vocês vão reagir, né, nessa temporada. Temporada passada foi muito boa, queria agradecer, né, todo mundo que assistiu. Chegou mais membros no canal, chegou uma galera nova, sejam todos bem-vindos, tá? Vou fazer essa aqui e vamos dar uma olhada como é que tá o jogo mecanicamente agora. Beleza? Então, tá feita a introdução, vamos começar um novo jogo. O cenário vai ser o cenário do entreposto comercial, né? Que a missão é adquirir moedas galácticas suficientes para comprar o planeta. Tá bom, né? A região vai ser a região de sóbrios mesmo, não vou jogar no deserto, certo? A lua pode ser a lua. Vamos dar Nyx aqui no. Vamos na Concórdia. Vamos na Concórdia. Tá, vai ser bem tranquilo. A dificuldade, eu vou deixar na dificuldade média mesmo. A seed não importa. A dificuldade aqui, ela altera a quantidade de recursos que inicia, né? Eu vou deixar na média mesmo, tá? Não vai ser focado em dificuldade. Quem quer dificuldade vai para a série anterior. E as regras do jogo também não irei mexer de novo, né? Dessa vez eu não irei mexer. Na outra eu mexi, mas dessa vez não irei mexer, certo? Próximo. Tem algumas figuras carimbadas aqui que eu quero levar para essa série. A primeira delas é o Hugo, né? Por que que eu vou levar o Hugo? Porque ele nunca falha na tentativa de domesticação, né? Ele é um criador nato, e ocasionalmente ele melhora a habilidade de cultivo dos outros. Então, como vamos focar ali na parte estética da base, essa coisa assim um pouco mais visual, né? Eu acho que o Hugo vai ser interessante aí para manter os animais vivos. E o outro seria o Vicente, certo? Porque. Peraí, que eu não peguei o Hugo. Hugo e o Vicente. Porque o Vicente, ele é o único que tem o traço de pechincheiro. Enquanto na colônia, todas as naves comerciais vendem produtos com 5% de desconto e compram por 5% maior. É possível negociar a diminuição do pagamento de trabalhadores, só no entreposto comercial. Tá? Ou seja, o Vicente Santiago, ele é praticamente para esse cenário aqui. E o próximo, eu tava pensando seriamente em pegar o Quinn. E como a gente sabe, ele é ótimo aí nas expedições, né? Ele faz as expedições mais rapidamente. Mas tem a Mac também, né? A Mac também é muito boa aí, que ela consegue observar espécies desconhecidas durante a expedição. E só ela tem esse traço. Eu não sei. Porque tem a Emeline. Ó, a Emeline é uma ótima cozinheira. O Quinn tem um de cozinha, o Vincent não cozinha, o Vincent. E o Hugo, ele tem dois de cozinha. Então eu teria que cozinhar bastante aí para
fazer a coisa acontecer, né? Os dois são terríveis de fazer objetos, né? De criação de objetos, ó. Os dois são terríveis. O Queen, ele é bom na construção e ele tem três na criação. Acho que vai ser o Queen mesmo, viu? E o Hugo, ainda por cima, ele é interessado no combate, mas provavelmente nessa série aqui quem vai lutar pela gente vai ser os nossos bichos. Provavelmente. Apesar que ter um bom pesquisador não seria uma má ideia, né? E a Krista, ela tem uma ótima pesquisa, mas ela não cria. E aí pode atrapalhar muito, porque os outros dois já são ruins de criação. Se eu pego a Krista, eu não tenho ninguém para criar nada. E aí, nesse caso aí, o Queen faria esse trabalho aí pra gente. Tem aqui o Ken, que ele também é bom em expedições, mas ele não faz mais rápido. É que o Queen faz muito rápido a expedição. É um baita diferencial. É, acho que vai ser o Queen mesmo. Então vai ser Hugo, Queen e Vincent, tá? É um especialista aí em comércio e cultivo, né? Muito importante. Ele também é interessado em físico, vai ajudar a gente no início aí na parte de explorar, né? Na parte de exploração do mapa, né? O Queen na parte de exploração externa. Ele também é interessado no intelecto, então ele pode ficar na pesquisa, né? Show de bola. E o Hugo vai cuidar aí das criações, né? E do cultivo também, né? Ele é interessado em combate. Ele não gosta muito de construção, mas o Queen constrói. Então, quando precisar construir, o Queen vai lá, deixa ele sempre na prioridade máxima da construção, certo? E deixa eu ver aqui. Acho que é isso. Ele é indiferente em intelecto, mas não tem problema que o Queen é interessado. O fato dele ser indiferente quer dizer que ele fica bravo, tá? Quando ele vai fazer a pesquisa. E quando ele é interessado, significa que ele ganha bônus de felicidade. Acho que é isso, tá? Vamos com esses três aqui. Vamos ver o que que vai dar. Lembrando que, né, Stranded: Alien Dawn é um jogo extremamente lento, né? E quanto menos personagem, mais lento o jogo fica. Então, os cortes vão acontecer muitos, tá? Vão acontecer muitos cortes que eu não quero ficar gravando tela parada, não. Vamos lá, vamos iniciar aqui a brincadeira. Eita, que área grande, hein? Deixa eu pausar aqui. Queen, Vincent e Hugo, beleza. Legal o cenário, hein? Saímos aqui do lado aqui de comida. Tem um ninho aqui de bicho aqui próximo. Deixa eu ver aqui em volta aqui como é que tá a situação. Muita pedra aqui, outro lago aqui. Que é isso? Feno? Nada aqui. Se encontrar grãos já de início seria legal, né? Mas o feno a gente vai usar para alimentar os animais. Que é isso aqui? Planta de folha clara. Tá. Meio ruim essa seed, né? Cadê a galera? Tá aqui, ó. Não tem nada em volta pra vasculhar. Ô, que seedzinha ruim, bicho. O que que tem aqui atrás? Silício, né? Isso aqui é silício. Ó, tem um ninho aqui de inseto. Tem um local pra vasculhar aqui, mas tá relativamente longe. Ó, nada pra vasculhar perto da base é sacanagem, né? Aqui é graveto? Graveto é bom que a gente pode iniciar aqui a parte do acampamento. Com cultivo já vem com algumas plantas, já posso começar plantando a heptagônia e planta de cura. Olha aí, já posso ter antibiótico já desde cara. Deve ser o Hugo, né? O Hugo deve ser responsável por essas duas pesquisas aqui. Vamos ver a parte da pesquisa. Vamos ver o que eu já tenho aqui pesquisado. Tá vendo? Não tem nada. Tem nada pesquisado. Tem alguns membros que já vêm já com alguma característica específica. Então, para que as coisas aconteçam da melhor maneira possível, seria melhor já liberar gravetos. Né? Então, vamos cortar esses gravetos aqui. Vambora, gente. Vamos trabalhar. Enquanto eles vão cortando ali, eu já vou definir uma área aqui de armazenagem. Fazer um estoque aqui em volta da nave. Aqui assim, ó. Aqui. Por enquanto, só esse aqui. Tem uma arma ali no chão. O que que o Hugo tá parado aí? Bora, Hugo. Deixa eu só arrumar aqui a parte do gerenciamento, enquanto eles vão cortando. Tem várias atividades aqui que eles não fazem. Deixa eu tirar as prioridades simples. E botar aqui 5. No começo aqui tem que fazer de tudo, tá? Só as habilidades que eles não fazem mesmo ali, que no caso, o cozinhar do Vicente, que ele não cozinha, mas de resto pode fazer tudo. Beleza, então já posso agora fazer o meu abrigo. Vamos colocar ele mais ou menos. Ah, não tenho graveto ainda? Tem que estocar, né?
Enquanto não estiver estocado. Beleza, vamos ver aqui só as configurações de cronograma. Eles estão no horário das 9. E aqui eu posso colocar qualquer coisa inclui dormir. Se eu deixar qualquer coisa, eles dormem o suficiente. E aí, enquanto eles estiverem no qualquer coisa, eles fazem qualquer coisa mesmo. Até mesmo trabalhar. Se eu manter das 6. Vou deixar eles livres aqui, vou deixar qualquer coisa mesmo. Tá? Se eu colocar especificamente para relaxar, eles vão relaxar mesmo. Então, vou deixar no qualquer coisa, só para ver como é que eles vão responder aí. Ó, já começou a organizar as coisas, ó, minhas moedas aqui, ó. 60k de moeda. Deixa eu ver aqui se eu já posso construir o abrigo. Só de sucata. Eu tenho 120 sucata, vamos fazer de sucata, vai. Eu ia querer os gravetos, mas. Vou colocar mais ou menos aqui, ó. Um abriguinho aqui pra gente iniciar a brincadeira, certo? E aí eu vou colocar uma fogueirinha na frente. Pode ser de sucata também, mais ou menos essa distância aqui. E aí eu já posso começar a configurar aqui a parte da alimentação deles. Eles não vão comer comida crua. Só isso por enquanto, né? Só comida crua aqui. Remove aqui. Remédio pode usar tudo. Item de relaxamento também pode usar tudo. Restrição por enquanto nada. Beleza. Vamos ver como é que tá aqui a parte do equipamento deles. Eu tenho uma arma. Quem é que gosta de combate mesmo? É o Vincent? Não, é o Hugo, né? O Hugo é interessado no combate. Então dá uma pistola pro Hugo. Aqui dentro, aqui, vamos colocar aqui já uns abriguinhos aqui, né? Ninguém vai dormir no chão no primeiro dia, não, gente. Aqui, dois, três. Dois sem armas. Deixa eu aumentar um pouco mais esse estoque aqui pra parte da frente. Aumentar pra cá, dessa forma. Certo? E a gente vai montar a base a partir da nave aqui, né? A nave, ela tem algumas configurações nela aqui, ó, de contatar. Tem negociar, que eu preciso iniciar a negociação, mas aqui no contatar a gente faz a comunicação com o transmissor Ansible, que é aquele que foi construído na temporada passada, né? É aquele transmissor Ansible para fazer esse tipo de comércio aqui. Mas eu ainda não sei exatamente como funciona, mas eu posso já fazer algumas coisas aqui, como por exemplo publicar uma oferta de trabalho, certo? E posso também contate uma nave de batalha, contate uma nave de colônias extras, contate uma nave de contrabandista. É contate, tá? Não é contrate. É contate, é só para entrar em contato. Uma nave da Liga Comercial Galáctica para comprar as coisas, deve ser, né? Então vamos contatar. E a Liga Comercial Galáctica existe para o único propósito: vender mercadorias de alta qualidade para os mundos externos e fornecer materiais brutos para os mundos internos. Eles são proibidos de negociar armas e armaduras, mas negociarão grande quantidade de componentes eletrônicos, nanotubos de carbono e itens recreacionais, ou seja, drogas, né? Vamos lá, buscar contato. Construindo a fogueira. Aí aqui já vamos colocar umas receitas aqui de ração cozida. Pode fazer até ter. Deixa umas quatro sempre feitas, né? Até ter quatro. Pronto. Aí já tá cozinhando já. E aí, móveis, uma mesa aqui para ninguém comer. Uma mesinha aqui. Um, dois, três cadeiras. Certo? Então tá iniciado. Tem uma grama alta aqui, ó. Já vou botar para observar. Vou começar já a exploração em volta aqui. Isso aqui é o quê? Planta latifoliada. Novo recurso, rações de emergência. Beleza? Então já fiz ali a minha primeira raçãozinha para comer. Eu poderia já estipular mais um local de abrigo. Ó, comeu em pé, ó. Zé Ruela. E nem era para ele estar tá comendo, tá? Porque são 2 da tarde e o cronograma diz que ele deveria estar trabalhando. Ó, trabalho, ó. Não faz sentido não, tá? Isso aqui é para ele fazer depois. O Vincent observando a grama alta. O que mais que temos aqui em volta? Aqui é planta de tecido. Eu já tenho alguns gravetos já para iniciar a brincadeira. Eu tenho que encontrar o feno, né? Para desbloquear esse modelo, corte feno de grama alta. Cortar aqui, ó. Vamos ver se sai feno daqui. Não, é só grama mesmo. Nem feno sai. Ó, aqui, ó. Já encontrei aqui uns animais já, ó. Tem uns cachorro aqui, ó. Produto quanto talhado, carne vermelha crua e peles. Esse animal é desconhecido. Vamos observar esse cachorro aqui já, ó. Tem dois aqui para ser observado, na verdade. É um boxer, não é? Não, boxer? Sei lá, não dá pra saber a raça, não. Observar esse aqui também, né? Por enquanto ainda tenho comida o suficiente pra galera.
E eu já poderia até fazer aqui uma plantaçãozinha de heptagônia aqui para a gente já iniciar alguma coisa. Mais ou menos aqui, ó. Não pode ser muito grande as plantações, não, que não demora muito tempo. Aqui é 25% de crescimento. Você consegue ver melhor o crescimento? Porque fica mais verdinho, tá? A área de crescimento. Aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Cascalho, 100% de crescimento, ó. Na área de cascalho. E aí aqui, ó, 25%. Aqui, 100% de crescimento. Aqui, ó, vermelho, ó. Solo infértil, ó. Vermelhão, solo infértil. E assim por diante. Vou plantar aqui mesmo. Plantar aqui pertinho. Fazer uma plantaçãozinha aqui de heptagônia, já que eu tenho, né? E já plantar também umas plantinhas de cura aqui, ó. Deixa eu dar um espaço assim. Ó, o Queen já observando o cachorro. Tem comida, certo? Poderia até talvez fazer mais um abrigo desse aqui. Assim. E transportar essas coisas para cá para dentro, né? Pra eles não comerem fora do abrigo ali. E essa mesa vem para cá. Aí. Certo? Para comida não ficar exposta. Vamos na parte de armazenagem aqui. Isso aqui cabe aqui dentro, talvez, ó. Um baú. Para ela ficar aqui embaixo. Aqui o baú pode ficar do lado de fora, né? A prateleira. Eu teria que fazer mais um desse aqui. Só para pôr a prateleira. Fazer mais um aqui, ó. E aí aqui eu armazeno as coisas mais importantes. Não dá para fazer de madeira ainda. Aqui, ó, a prateleirinha. 38% observado. Ó, o Vincent já tá plantando. Certo? Aí vai passar essa noite aqui. Vamos acelerar. Né? Porque eles vão dormir quando tiver cansado só agora. Porque eu não estipulei um horário de dormir. Aí construiu o abrigo. Move essa cadeira para cá. Vamos construir no segundo. Aí essa prateleira aqui, ó, já vamos configurar ela. Que ela vai comida e refeições. E aí tecidos, essas coisas, não. Remédios também pode ir aqui. E aqui nesse armazenamento aqui eu faço o contrário, né? Eu tiro tudo. Não, eu só tiro comida, refeições e remédios. E aí o resto pode vir tudo pra cá. Depois vai ter uma casinha legalzinha, né? Vamos na manhã. Lá vai ele observar o cachorro. Ó, tá quase terminando a observação do cachorro. Perfeito. Waymariner. Que desgraça de raça é essa? É uma raça de cachorro famosa e acho muito intrigante que ela chegou aqui. Teriam algumas espécies sobrevivido a um acidente? Os cães são companheiros frequentes durante as férias espaciais e até ouvi falar de naves de contrabando que comercializam cães em mundos nos quais sua criação é ilegal. Olha aí, já temos uma chance aqui de comércio, hein? Quem sabe o que aconteceu? Mas uma coisa é certa, os cães se adaptam bem ao planeta. Eles são um pouco selvagens e agressivos quando provocados, mas não deve ser muito difícil reconquistar a confiança do melhor amigo do homem e domesticá-lo. Domesticação de cachorro. Se pesquisado, preciso pesquisar ainda, né? E a estátua de cachorro, ok. Certo. Então, o que que eu preciso para domesticar esse cara? Comida de domesticação é carne. Carne seca, né? Carne seca, isso aqui. O Vincent está observando aqui o animal chifrudo. Que já vai sair nossa primeira carne seca dali, já daquele bicho. Deixa eu só montar aqui uma área de secagem. Fazer um stendhal aqui de graveto mesmo, que eu já tenho graveto. Fazer dois logo, né? Aqui para fazer a secagem da comida. Aí já tá separando aqui, ó. Comida. Certinho. Olha lá, foi dormir o Hugo. Já já ele vai ter o sono dele. Incomodado. Temperatura 5 graus, temperatura lá onde ele tá dormindo, 13 graus ali mais ou menos. Tá ok. Foi comer, beleza, e agora ele foi dormir. Dormiu quase nada, né? É porque já entrou no horário de trabalho. Se eu não estipular um horário para dormir, eu vou ter esse problema, hein? Se eu não estipular um horário para dormir, eu vou ter esse problema mesmo. Então eu vou colocar aqui no cronograma aqui, ó. Eu vou colocar de trabalho mesmo. Isso é um saco no jogo, porque. Ai, as coisas demoram muito para fazer. E aí você coloca 8, 9 horas de trabalho por dia e os caras não fazem nada. Eles passam a maior parte do tempo dormindo e fazendo atividades que não vai adiantar quase nada. Esse é o maior problema. Então se eu estipular para eles que eles vão dormir 3, 6, 7, 8 horas, eu vou deixar aqui como qualquer coisa, ó, até as 8 da manhã. Vamos ver como é que eles vão sair. Deixa eu copiar aqui e colar aqui, ó.
Vou deixar dessa forma. Nave comercial. Vamos ver como é que funciona aqui essa janela. Dá para escolher aqui o que você quer. Comida, eles não têm nada. Temos recursos, vestuário, armas, outros itens e tecnologias. Ah, dá para comprar tecnologia sem pesquisar. Olha aí, robôs leves, custa 55 mil. Já posso liberar direto isso aqui. Aí, ó. Eu tenho dinheiro para comprar os robôs leves, mas eu tenho material para construir? Claro que não, né? Eu preciso desse núcleo aí. Que talvez eu possa comprar também. Como é que funciona isso aqui? Para cá eu compro. É isso mesmo. Aqui eu compro e aqui eu vendo. Aqui eu vendo. Entendi. Então é compra na esquerda, venda na direita. De eletrônico, eles não têm o núcleo de robô. É, eu preciso começar a pensar na minha segurança, né? Eu preciso estabelecer um perímetro aqui para já começar a pensar na segurança e começar a vasculhar as naves em volta para ver se eu encontro alguma coisa. Mas é interessante esse painel aqui de compra e venda. Isso aqui era para ter em todos os modos, né? Não faz sentido ter modos em que um você tem comércio e no outro você não tem o comércio. Isso aqui deveria fazer parte de todos os modos. Constrói ali, né? Faz ali a sua cabine ali de comércio, mano, e faz o comércio. Apesar que no pouso forçado o objetivo é fugir, né? O pouso forçado. Então, se você tem contato com comerciantes, você pode entrar em contato e pedir para te levar ali embora. Que inclusive dá para fazer no pouso forçado, né? Aí é que tá. Tá, por enquanto eu tenho comida, tá? Vou só cancelar por enquanto. Só queria ver como é que era o painel. Cancela. Aí, para começar a fazer as coisas, seria interessante começar a observar o que tem em volta, né? Então, vamos observar isso aqui. Observar a árvore para eu poder plantar. Aqui, achei o feno. Observo o feno para eu poder plantar meu próprio feno, porque já já vou começar a ir atrás dos animais. E agora é só acelerar. Só acelerar que tá cheio de observação para fazer. Ó, descobri o hufen, certo? Eu tenho que fazer alguma pesquisa também, não tem jeito. Então vamos fazer aqui a minha bancada de pesquisa. Essa de 20 de sucata eu não tenho. Para desbloquear esse modelo, corte madeira. Tá bom, vamos cortar um pouco de madeira então. Não tem árvore aqui em volta, né? Agora que eu me toquei, cadê as árvores? Aqui, ó. Cortar essas árvores aqui. Tá, eu não especifiquei nada ainda. Por enquanto, todos fazem tudo. Na prioridade que eles quiserem. Por enquanto. Tem mais uma coisa que eu posso plantar. Já posso plantar meu grande arbusto já. Plantar aqui um pouquinho de arbusto. Ó, o Vincent já vai com tudo para plantar. Aí, cortou as árvores. Fazer a bancadinha de pesquisa. Será que eu posso fazer mais um desse? Não, não posso. Enquanto eu não cortar o feno, eu não posso fazer o abrigo de feno. Mas tá bom, eles estão comendo, tá tranquilo. Agora a galera vai tudo dormir no mesmo horário. Menos o Hugo que foi cozinhar. Eu tenho que pôr alguém aqui na parte de atividades aqui, ó. Vou curar todo mundo no máximo, né? Manuseio ok, só que aqui na cozinha, o Hugo, eu vou deixar ele no 1 na cozinha. Tá, pra sempre ter a comida disponível aí para eles. Pelo menos por enquanto eu vou deixar dessa forma. Ó, tá chovendo, ó, né? Vai dar aquele boost aqui nas plantações. Mais 20% da taxa de crescimento. Ué, não era 100%? Pois eu plantei nesse solo aqui. Esse solo é 25%, mano. Era só ter plantado um pouquinho mais pro lado. Ó. Aqui é 100% já do lado. Ó, descobri o capim cereal, né? Uma das mais importantes aí. E eu vou fazer já um cultivo já. De capim cereal, mais ou menos. Aqui assim, ó. Não pode ser muito grande, não, que isso aqui rende muito, tá? Vou fazer um 8 por 8 só, por enquanto. Cunha alcançou o cultivo 1. Escreveu ali que ele ensinou a habilidade, vocês viram? Boa! Ó, o Vincent, quando tá plantando, ele gosta. Ó. Descoberta de depósito de minério. Aí, ó, show. Tranquilo. E vamos começar a estabelecer o nosso perímetro, né? Porque já já vai ter ataque. Pera aí, deixa eu diminuir a velocidade aqui. Agora eu tenho feno. Deixa eu já aproveitar e mandar cortar o feno aqui, ó. Certo? Atrás de carne, que eu já quero, pelo menos nesse primeiro episódio, domesticar o cachorro. Marcar para caçar. E o Hugo já tá indo caçar. Tome. Vai? Tome. Corre não. Ó, o Hugo é bom de. Ó, a posição do Hugo. É gordinho, mas ele tá até. É padrão, ó.
Olha lá, ó. Tome. Vai, Hugo. Olha lá, ó. Procedimento operacional padrão, ó. Manter a distância, só faltou diminuir a silhueta, né? Dar aquela agachadinha. Errou! Tome. Ué, mas o bicho não tá sangrando ainda, não? Deixa eu ver na saúde aqui. É, não, não tá sangrando ainda. Tá recuperando vida. Até uma simples tarefa de caça é um saco, né? Enquanto ele vai caçando ali, deixa eu definir aqui um perímetro já pra gente. Pra coisa não ficar perigosa. Cerquinha de graveto. Certo? É frágil. É frágil. Até aqui. Até aqui. Aqui. E volta pra cá. Certo? Definindo o perímetro. Importantíssimo. E cerquinha. Não, não é cerca, não. É porteirinha. A porteirinha de graveto. Uma aqui. Opa! Aí, já entra aí, já. Obrigado. O Hugo é muito ruim de caça, meu Deus do céu. Aí, ó. Já dá aquela talhada. Passa a peixeira. Ó. A buchada caindo. Cheio de mosca já em cima. Construindo a cerca. Tem que ver se vai ter espaço aqui. Vai ter uma porteirinha aqui. Deixa eu fazer mais porteiras, que eu vou precisar sair para todos os lados, né? Uma porteirinha aqui. Uma porteirinha aqui. E uma porteirinha aqui. Aí, ó. Secando a carne pra gente já domesticar esse cachorro já. Quanto tempo demora pra secar essa carne? Deu 59 de carne. Eu vou fazer o seguinte: como o Hugo nunca falha. Deixa eu ver aqui. Domesticação, conduta e treinamento de animais. Como o Hugo nunca falha, eu vou colocar ele na prioridade 1 e os outros dois no 5. Certo? Comida, talvez eu deixe um pouco mais de comida pronta. Mas agora deixa eles construírem a cerca em volta, que eu preciso de me preocupar já com a minha defesa aqui, que eu não tenho nada para garantir minha defesa, né? De armamento, tem nada mesmo de armamento, só tenho minha pistolinha laser, o resto vai ser na mão. Acho que dá para fazer agora a próxima bancada aqui de graveto, ó. Fazer mais uma aqui. Se eu colocar quatro dessas aqui assim, ó, falta 261 gravetos, ok. Já já vou tomar um ataque, tá? Só pegar mais gravetos aqui, ó. Corta tudo isso aqui. Nave comercial. O que que tem de arma pra mim? Eles não têm nada de arma. Ah, é verdade, porque eu tenho que mudar o contato aqui, né? Acho que é isso. Contatar. Nave de batalha, ó. Ah, não dá pra buscar outro contato enquanto tiver uma em órbita. Eu posso selecionar o que eu quero contatar. Eu deveria ter feito contato com a nave de batalha e ter comprado armas. Deveria ter feito isso. Tem que esperar essa nave ir embora agora. Não tem como cancelar, né, o contato, né? É. Ó, vai combustível, né, na cápsula mercante. Tem mais alguma novidade para plantar? Tem a lamieira para fazer minha própria. Plantar aqui, ó. Todo mundo vai comer. E a carne tá seca? Tá quase, hein? Domesticar os cachorros. Ó, tá marcado aqui, ó, porque animais selecionados não podem ser domesticados. Muito provavelmente porque eu ainda não tenho a comida de domesticação. Mas eu vou ter. Tá quase saindo aqui, ó. Aí, ó. Rapidão eles cortam os gravetos, ó. A gameplay muito mais tranquila do que a série passada. A série passada, essa hora que eu já tava já entrando em parafuso já, porque, mano, tava embaçado. Aí, já tô fechando o perímetro, pô. Respeita a minha história. Já já vem um ataque de besouro, né? Sempre o primeiro ataque é besouro no jogo. Ó, mais abrigos. Por que que eu fiz esses abrigos aqui dessa maneira? Porque aqui dentro, aqui, eu quero fazer a bancada de pesquisa para iniciar as pesquisas. Eu vou fazer três. Uma, duas, três, que aí todo mundo pesquisa junto. Ó, novo recurso, carne seca. Agora sim, ó. Cadê os boxer? Por que que eu não posso domesticar? Ai! Ô, Marcelo, aí você, né, trollou, pô. Tem que pesquisar a domesticação de animais. Deixa eu colocar aqui já. Onde é que ela tá? Pera aí, deixa eu diminuir um pouco a velocidade aqui. O que que eu preciso para domesticar? Aqui, ó. Domesticação de animais. 6 horas. Muito rápida a pesquisa, certo? Deixa eles terminar as bancadas. Ai, caramba, chegou outra nave e eu não posso cancelar. Pera aí, cancela. Eu não posso parar no meio aqui É, enquanto tiver uma em órbita, eu não posso trocar. Caramba, que saco, hein? Vamos, gente, estou quase terminando. Pega firme aí. Eu acho que tá garantido o perímetro, hein? Aí, boa. Bancada de pesquisa.
Nice. No próximo dia agora eles já vão pesquisar porque eles não têm outras coisas para fazer. Então todo mundo vai pesquisar. E aí vai acelerar o processo aí de pesquisa. Eu já poderia até colocar mais algumas pesquisas na sequência, né? Criação de armas eu vou ter que fazer em algum momento, mas temos viagens também. Tecido com feno, cofre, papou dinheiro. Por quê? Vão me roubar? Dinheiro ocupa muito espaço. Ah, entendi. Fortificações de madeira, produção. A produção é interessante também, né? O meu refino de metal aqui, ó, também. Rede elétrica, já já eu vou precisar. Vou colocar essas quatro pesquisas aqui na sequência. Mas eu quero terminar esse episódio domesticando o cachorrinho. Peraí, deixa eu só fazer uma coisa aqui, que eu esqueci de fazer. Que é mudar aqui a dieta deles. Outros, não? Refeições rápidas. Onde é que entra aqui, ó? A carne seca. Ah, ela entra aqui na carne crua. Entendi. Tá bom, já tá proibido já. Ó, construindo a bancada. E aí, terminando a bancada, eles já começam a pesquisar os dois, ó. O Queen Intelecto mais 20. O Hugo já ali pesquisando. Talvez eu coloque o Hugo para fazer um pouco mais de comida. Quanto eu tenho ainda de refeições aqui de cruas? Ah, ainda tem 61 ainda. Vou deixar sempre uma 5 feita. Aí, domesticação animal. Certo? Agora sim eu posso ir atrás dos doguinhos. Seleciona aqui. Domesticar. Domesticar. E domesticar. É o Hugo, né? Bora, Hugo. Mostra como é que faz. Acelera. Meu perímetro já tá garantido. Olha lá. Joga o rango pra ele. Isso. Aqui, ó. Totó, vem. Vem, Totó. Vem, Totó. Ele nunca falha, então eu tô tranquilo. Pronto aí, ó. Domesticação bem sucedida. Beleza, já tem um animal já na base. Já domestico o próximo já. E você. Guiar. Tá liberado para acariciar ele. Tá liberado para curar. Recrutar, ele tem que ter nível de treinamento 5. Entendi. Abater. Ele é pequeno. É um macho. Ele já tá maduro já para fazer já, né? Dieta, ele é carnívoro. E ele come. Terminei a pesquisa de produção, beleza? É, eu não tô encontrando do que ele se alimenta. Tá, vamos levar ele para dentro de casa. Certo? Na parte aqui de pecuária, temos local para animais pequenos. Porra, o local para animal pequeno é grande, pô. Um, dois, três. Três doguinho. Já domesticou mais um. Pior que alguém tem que guiar ele, né? Já tem o couro já. Ele vai para casa sozinho? Deveria, né? Esse aqui é o meu? Não. Ó, já vai domesticar mais um, ó. Deixa eu acelerar aqui o processo de domesticação. Pronto, domesticado. E aí, esse aqui já tá pra ser guiado? O que ele tá fazendo? Domesticando ainda. Então, não subiu experiência de nada dele, ó. Caiu um raio já no minhas coisas. Pera aí, antes de ir pra lá, só guia esse bicho aqui, porque eu não sei por que que ele não vem automático. Cadê animais? Onde é que fica aqui? Pecuária. Deixa eu fazer um alimentador pra animais. Mas eu acho que o cachorro não come nisso aqui, não, viu? Fazer aqui, ó. E aí, se eu colocar a carne ali, eu acho que ele come, né? Acelerar. Guiar pra cá, ó. Pra dentro de casa. Ó, já tá acariciando o terceiro. Depois que ele terminar de domesticar esse aqui, eu vou mandar ele levar aquele ali pra casa. Aí, ó. Pesquisa feita, refino de metal. Mais um boxer domesticado. 14 animais agressivos. Começou, hein? Onde é que eles estão? Aqui fora. Pô, tem que deixar a galera dormir, né? Ó, o cachorro veio, ó. Já deitou. Tá vindo mais um e tá vindo outro. Ah, vieram os três. Beleza. Olha lá, ó. Respeita meus doguinhos, pô. Pera aí, deixa eu só ver uma coisa aqui. Macho. Macho. Putz, é três machos. Boa. E aí, aqui nesse alimentador aqui, comida de animal carnívoro. O que que tem disponível? Carne seca. Só carne seca eu vou pôr, carne crua não. Olá, acabei de ver sua oferta de trabalho. Meu nome é Kana Ito. E sou especialista em criação 6, culinária 2, intelecto 2, construção 1, cultivo 1. Acho que seria uma ótima adição à equipe. Caso tenha interesse em me contratar, me avise. Sim, eu gostaria de contratar você por meio ano, 36 mil. E se contratar por um ano, tem desconto. Tá, mas aí eu fico sem dinheiro para comprar arma.
Se contratar por 2 anos, tem mais desconto ainda. Pechincheiro na colônia. Vamos discutir seu pagamento. Vamos ver isso aqui. É, certo, te dou 10% de desconto. Ó, maluco, que malandro! É, contratar ela por 33, eu preciso de mais gente aqui, mano. Então vamos contratar, mas eu não tenho onde pôr cama pra ela. Tá, mas vamos contratar ela. Cadê ela? Onde ela chega? Tomei o ataque, mas vai ser um ataque tranquilo, creio eu. Se eu botar os cachorros na frente, então... Ah, minha nave subiu! Ó o gordão foguetes, ó. Subiu! Foi embora. Cadê? De onde é que eles estão vindo? Só o Hugo tá armado. Será que ela vem com arma? Tem que pegar a galera toda, né? Recrutar. Não, por enquanto só o Hugo, que aí ele vai dar uns tiros. Traz ele pra cá. E vamos botar ele pra atirar aqui, ó. O ideal mesmo, Marcelo, é fazer a pesquisa aqui, ó. Cadê? Lança-chama. Esse é o quente pelando. Pra já garantir já que os bichos não vão me encher o saco. Pra quem não percebeu, eu vou colocar os boxers na frente, tá? Recrutar todo mundo. Vem pra trás aqui, ó. Vem pra trás. Vem pra trás. Nossa, cadê meus cachorros? Não vão atacar, não? Meus cachorros estão fugindo. Ah, sacanagem. Achei que os cachorros iam me ajudar. Ô, Vincent, ajuda aí, pô. Aí. Facada. Sabia que o ataque ia ser tranquilo, tá? Por isso que eu não tava muito preocupado, não. Obtendo pagamento. Você tá maluca, pô? Que ela veio? Veio sem nada. Tá, mas já entra na festa aqui. Depois você pega seu pagamento. Pega mais esses aqui. Errou já o tiro. Ei, beleza, hein? Agora esse aqui. Tome. Dispensa todo mundo. Deixa eu só ajeitar aqui o cronograma dela. Certo? E dar uma cama pra ela também, que ela tá sem cama. Providenciar aqui mais um abriguinho. Virado pra cá. Certo? Já tenho carne de inseto. Pode talhar tudo. E fazer uma caminha pra ela. Por enquanto, tá de boa. Os cachorros fugiram. Sacanagem. É, preciso descobrir como é que faz pra eles ganhar experiência. Tá, mas eu acho que o primeiro episódio tá bom, né? O primeiro episódio sempre é um pouco mais longuinho. Deu pra definir aí algumas coisas. Tem comida aqui, ó, várias coisas pra observar. Tem mais animais aqui. Tudo certo. É isso aí, galera. Estamos com 4. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.